trabalhando bem a bola, o 3 dele joga muito bem e a gente tentou segurar o jogo por causa disso. E também no meu gol eu senti muito feliz. Ei, Diogo, também com muita emoção, aqui, Pedrinho. Porque foi gol de final, né? Dá um friozinho na barriga na hora e fica sem ar, né? É isso aí, pula aí! Taticamente foram muito intensos e isso que vale. Só fica agora um agradecimento a esses meninos que eles merecem, eles fizeram merecer. Eles têm agora colher o fruto. Muito parabéns.